Olá, gente! Tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Sejam muito bem-vindos, gente, a mais um vídeo aqui do canal. E no vídeo de hoje, vim aqui mostrar pra vocês os usados e acabados do décimo mês da vizinha. Vim mostrar pra vocês tudo que ele usou, o que acabou, quantidade de fralda e lenço que ele usou nesse mês. Vou mostrar aí pra vocês, tá bom, gente? Como sempre eu faço. E se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar bastante like aí pra gente, tá bom? Se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver vídeo novo. E nos sigam também lá no Instagram, que eu sempre deixo passando aqui na telinha pra vocês, né? E também fixado no topo dos comentários. Estamos uma 30 mil inscritos, se Deus quiser, já já a gente bate essa meta. Então você que não é inscrito, por favor, se inscreva. Tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Se puder compartilhar aí com quem você acha que também vai gostar da gente, a gente vai ficar muito feliz, né? Não esquece, diante de sair do vídeo, deixar aquele like especial pra gente, que ajuda demais a divulgar o nosso vídeo e o nosso canal, pra que mais pessoas possam nos conhecer e fazer parte da nossa família. E bora começar. Vou começar com o produtinho de banho, né? Primeiro vou mostrar o que eu menos uso assim, que é o hidratante, ó. Que ainda tá aqui. Que a gente usa mais quando tá frio, quando a pele dele tá ressecada. É difícil a pele dele ficar ressecada agora. Ficava mais ressecada quando ele era menorzinho, né? Mais bebezinho. Mas agora é difícil ressecar. Então ainda tá aqui, ó. O hidratante da Mamãe Bebê, que eu adoro. Você já sabe que eu amo esse hidratante. O shampoozinho dele tá aqui, ó. Já já a gente vai ter que comprar mais, né? O refil, que a gente compra e coloca aqui dentro. Da Mamãe Bebê também, que eu adoro, gente. O cheirinho de toda a linha, vocês já sabem, né? O sabonete líquido que a gente usa pra dar o banho dele tá aqui, ó. Tá vendo? Já já tá acabando também. Porque a gente dá bastante banho nele, aí tá acabando rápido agora. Já já a gente vai ter que comprar novamente outro refil. Tá aqui. E o condicionador? Condicionador tá aqui, ó. Tá aqui. Tá molhadinho ainda porque fica lá no banheiro, né? Aí tá meio molhadinho. E é isso. Esses são os quatro da Mamãe Bebê que a gente usa. Fora o perfuminho, eu já vou mostrar pra vocês que tá quase acabando também. Que a maioria a gente usa mesmo é o shampoo, o condicionador e o sabonete líquido. Principalmente o sabonete líquido, né? Porque tem banho que eu não uso. O shampoo e condicionador, como eu já disse. E a pediatra esse mês também falou que nem todos os banhos é necessário usar o sabonete líquido. Só passar na região íntima, o restante do corpo só com água mesmo, só para refrescar. Que ele tava com as alergiazinhas na pele, umas bolinhas. Adoro demais essa linha. Dá pra estar dormindo, gente. E vamos continuar. O perfuminho dele, ó. Tá vendo aqui? Tá, o nome tá até meio apagado, gente. Porque ele fica brincando com ele, sabe, no chão. Relando no chão aí, tá se apagando. Mas está aqui. A gente já comprou outro. Meu esposo comprou outro. Porque esse aqui já tá acabando. E é ótimo, né? Nossa, a gente ama, gente. Ele com esse cheirinho. Ótimo. Não troco por nada. Por enquanto, eu não tenho necessidade de trocar, não. Quem sabe quando ele tiver maior, né? Experimentar outro cheirinho. Mas por enquanto, o cheirinho da Mamãe Bebê é ótimo. Toda a linha é perfeita. E de higiene é isso, né? Agora eu vou mostrar lenço, fralda. Ah, deixa eu mostrar já a pomada. É, ele tem bastante pomada, mas esse mês a gente só usou essa. Essa daqui, tá vendo? Ó, da Neo Química. Tem bastante ainda, vai custar pra acabar, viu? Porque Davi, não, Davi assa de vez em nunca, né? E essa pomada aqui é muito boa, foi minha sogra que deu pra ele. Gente, ela é ótima, você passa uma vez, pronto. Já sumiu a assadura. É ótima demais, de verdade. É muito boa essa pomada. E sorinho, gente, ó. A gente comprou esse sorinho aqui, que eu mostrei no vídeo lá que a médica passou. O soro, um antialérgico e uma pomadinha. Mas remédio assim, essas partes eu prefiro não mostrar em acabado do mês, né? É, só vou mostrar o sorinho mesmo, ó. A gente comprou esse aqui, é de 100 ml. Ainda tem isso aqui, a gente pinga todo dia no narizinho dele, principalmente esse tempo seco. Ele fica com a respiração com um barulhinho, sabe? Aí é bom sempre você pingar no narizinho do bebê. Ou fazer a lavagem, né, nasal. Mas é difícil a gente fazer essa lavagem. Só quando a gente vê que a respiração tá muito. É, com barulho muito forte. E a gente vê que tem secreção, né, no narizinho. Mas a gente só pega a seringuinha e seringa um pouco. Com o sorinho. E é ótimo, né? A gente usa desde sempre no Davizinho. E agora eu vou mostrar fralda e lenço, tá bom, gente? Ó, de lenço ele usou esse pacote aqui, ó. Da Meu Bebê Ultra. Esse pacote com 100 unidades.
com 100 unidades. É muito bom. É bom, é grossinho. Só que eu acho ele meio seco. É mais molhadinho no final. É bem grossinho, bem macio, sabe? Eu gosto muito desse lencinho aqui. É muito bom. E também esse daqui, ó, que vem 120 unidades, mas ele não usou tudo, ó, ainda tem um pouco, acho que tem uns 50, né? Vamos dizer assim. Uns 50 lencinho, ele vem 120, 70 lencinho, vamos supor que ele usou, né? Uns 70 lencinho desse pacote. Então foram aí uns 170 lencinho nesses 2 meses. Ah, e sobre esse lencinho, vocês me perguntaram, né, que eu comprei na Shopee. Eu já tinha usado ele antes, que meu esposo comprou uma vez na promoção. Eu já sabia que ele era super fininho. Eu uso de duas, né, de dois lencinhos. Deixa eu até mostrar pra vocês. Ó, como que ele é, tá vendo? Ele é bem fininho. Aí eu uso de dois quando eu tô limpando da vizinho. Principalmente cocô, né, eu pego de duas pra ficar melhor, né? Mas o cheirinho dele é delicioso, o cheirinho dele. E ele é bem molhadinho. Mas não molhadinho que espuma, tá vendo? Não. Mas ele é bem molhadinho na medida certa. Eu adoro esse lencinho, gente. Ele é super baratinho em comparação a outros, né? E o ponto negativo é que ele é fino. Só que aí eu uso de duas e pra mim tá ótimo, né? Eu uso de duas, ó. Aí fica mais grossinho. Ai, gente, mas eu adoro esse lencinho. Tem bastante que eu comprei seis. Pacotinho desse na Shopee. Super cheirosinho. Um cheirinho super delicadinho, sabe? Ai, adoro. Agora eu vou mostrar a fralda pra vocês. Ó, ele usou esse pacotão. Aqui no coisinho dele, ó, só tem umas três fraldinhas só. Então foi esse pacote inteiro com 64 fraldas, ó. Hugs Supreme Care, que eu adoro essa fralda. Vocês já sabem, né? Eu amo demais, gente. É muito boa. Ó, eu comprei na promoção esse mês, dois pacotão. Tava R$ 50 um pacote G com 64 fraldas. Na Magazine Luiza, eu já aproveitei e já comprei, né? Mostrei até nos stories pra vocês. Teve seguidora que até também foi lá comprar. Ó, gente, eu adoro. Vem 64 fraldas. Essa é de 9 a 12 quilos e meio. Eu amo de paixão, gente, essa fralda. Não tenho o que falar, nunca vaza no Davi, nossa. É muito boa mesmo, eu super recomendo. Só o preço dela, que é, como eu já falei pra vocês, aqui é meio salgadinho. É bom comprar em promoção. Que nem eu achei na Magazine Luiza, né? Na promoção aí é super bom aproveitar. Mas eu amo essa fralda. Amo, amo de verdade. E eu experimentei uma fralda nele esses dias. Eu vou mostrar pra vocês qual que é. É essa daqui, ó. Da Pampers Pentes Ajuste Total. Que é de 14 a 25 quilos. Ela é mais grandinha, mas se vem Davi. Ela é XXG, gente. Essa fralda aqui, ó, que é de vestir, sabe? Ela é assim, ó. Eu já vou mostrar uma pra vocês que eu deixei. Mas não foi todas, não, gente. Foi umas 10. Foi umas 15 fraldinhas dessa. Que a vizinha da minha sogra que deu pra ela, sabe? Porque ela sabe que minha sogra tem netinho, né? Aí ela deu, que não tava mais servindo a neta dela. Aí, ó, eu usei umas 15 fraldas. É porque eu não contei exatamente, né? Como ele tava na minha sogra, ele usou lá também. Mas acho que foram umas 15 fraldinhas. Eu amei, gente. Mas eu vi o preço dela. Muito caro, Deus me livre. Mas é ótima essa daqui, ó. Mas é ótima, eu adorei de verdade. Se eu achar na promoção, com certeza eu vou comprar. Ó, ela é assim, ó. Ela é XXG, mas serviu em Davi, sabe? Gente, é ótima demais, nossa. É prática. Porque da vizinha esse dia tá uma luta pra vestir fralda nele. Então essa aqui é super prática. Você faz assim e já veste. Pô, é muito rapidinho, gente. Eu gostei da praticidade dessa fralda. E ela é muito macia. Muito macinha, gostosinha. Tá vendo? Ela é assim, ó. Estica bem. Tá vendo? Ela tem um tamanho bem bom. Ó, aqui atrás como que é fofo. Parece um shortinho, tá vendo? Super linda, gente. Eu adorei. Aí aqui, ó, quando você vai tirar a fralda, é só você rasgar dos ladinhos, tá vendo? Pra poder tirar, né? Pra poder trocar a fraldinha dele. O gel é maravilhoso. Maravilhoso. Eu adorei essa fralda, gente. Eu vi, gente, que a Hugs também tem fraldinha assim, né? De tipo shortinho de vestir. E da próxima vez eu vou comprar, que o moço que eu compro fralda aqui da minha região.
Ele começou a vender dela também. Aí eu quero comprar para experimentar. Aí deixa eu mostrar rugs para vocês, que eu sempre mostro. Ó. Assim em cima ele é assim, tá vendo? Bem grande. Aqui atrás, ó. Aqui, ó. Estica, tá vendo? E aqui também. Aí o velcro dele é assim, ó. Não é de cola, não. E é ótimo, gente. Eu não tenho que falar de mal dessa fralda, ó. O xixi, ele fica por toda a fralda. Não fica só acumulado em um lugar. Ele vai pra toda a fraldinha, tá vendo? O gel dela é gigante. Tá vendo, gente? Eu amo essa fralda, amo de paixão. Ela é super macia, delicadinha. Eu adoro, né, gente? Como vocês já sabem, eu amo de paixão essa fralda. Fiz a soma aqui, meu povo. E, ó, desse pacote, como eu falei, foi 64 fraldas. Desse aqui foi umas 15, mais ou menos. E ainda tinha sobrado mês passado umas 20 fraldas. Aqui esse negocinho tava cheio de fralda. Então, umas 100 fraldas, cento e pouquinha. Cento e poucas fraldas esse mês. Eu achei bem pouquinha. E o lenço, eu já falei, né? Foram uns 170 lenços, mais ou menos. E foi isso, meu povo. As quantidades de fralda de lenço tá ótima, gente. Eu lembro que no começo era muito, muito mais que gastava, né? Graças a Deus tá diminuindo aí, né? E, gente, leite, essas coisas, a gente não decidiu ainda qual leite que vai dar pra ele. A gente vai tentar dar o ninho normal que vocês me indicaram. Pra fazer um teste, né? Aí a gente vai ver, mas eu vou mostrando pra vocês. A gente ainda não comprou, mas eu, como sempre, vou falando com vocês, né, sobre isso. De pomada, ele também usa essa daqui, ó. Ele usava essa daqui pra uma alergiazinha na pele. Só que a médica passou essa, né? Sempre que tiver uma alergia assim na pele dele, a gente vai usar essa daqui que a médica passou. A gente usa bastante também essa daqui, ó. Nos outros meses, né? Ó, tá bem acabadinha. Já esse mês a gente só quis usar aquela lá que ela é mais potente, né? Do que essas outras. E o repelente, gente, a gente usa mais quando vai sair ou quando a gente vê que tem, né, muito mosquito aqui dentro de casa. Aí é que a gente passa. Tá pela metade. A gente usa só quando vê necessário, quando vai sair ou quando a gente vê que tem muito mosquito. Tem dia que aqui tá cheio de mosquitinho, muriçoca, sabe? Pernilongo. Falo muriçoca, mas é pernilongo, né? Que vocês falam aqui. A gente usa essa seringuinha aqui, gente, no... Como que é o nome ali? No sorinho, né? A gente coloca aqui a medidinha que a médica passou lá na receita e seringa no narizinho dele. E é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Acabados do 10º mês da vizinha. Nossa, gente, o tempo passa rápido, viu? Já já o menino tem um ano. Passa muito rápido. Por isso que eu digo pra vocês, mamães, aproveite o máximo, porque você pisca e a criança já tá grande, né? E é isso, minha gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo acabados do mês. Se você gostou, não esquece de deixar bastante like aí pra gente, tá bom? Se inscrevam aqui no canal e ativem o sininho de notificações pra nunca perder quando tiver vídeo novo. Me sigam também lá no Instagram, que eu sempre deixo passando aqui na telinha e também fixado no canto dos comentários, tá bom? Vão lá nos seguir, dê bastante coraçãozinho lá nas nossas fotos. Você que é novo aqui, seja muito bem-vindo. Se puder, né, compartilhar aí com quem você acha que também vai gostar da gente, a gente vai ficar muito feliz. Não se esqueça, antes de sair do vídeo, se inscrever, deixar o like, que ajuda muito a divulgar o nosso vídeo, o nosso canal, para que mais pessoas possam nos conhecer e vir fazer parte da nossa família, que cresce cada vez mais, graças a Deus. É isso, meus amores. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam do vídeo. Deixem também sugestões, né, de vídeo pra gente gravar pra vocês, que eu sempre gosto de trazer aqui pra vocês aquilo que vocês gostam de ver. E eu tô sempre aí lendo os comentários, dando coraçãozinho e respondendo vocês, que eu amo o carinho de vocês, vocês já sabem disso, né? É isso, meus amores. Nem vou mostrar da vizinha pra vocês que ele tá dormindo. Aí eu já vou aproveitar pra editar esse vídeo, né, o quanto antes, pra postar o quanto antes pra vocês. É isso, meus amores. Até o próximo vídeo. Um beijo no coraçãozinho de cada um de vocês. Fiquem com Deus e tchau, tchau!